Com o avanço da tecnologia, a cidade de Pindamonhangaba se tornou referência nas ações e práticas voltadas para a comunidade. Porém, boa parte da população não tem conhecimento e não faz parte da tomada de decisões. Você sabe o que seria uma cidade inteligente? Mais ou menos. Não. Pessoalmente, eu não sei, não. Olha, não ouvi falar ainda. Olha, eu já ouvi falar muito, mas ainda não... Olha, eu não tenho a pretensão que 100% entenda. Eu tenho a pretensão que o resultado atinja 100%. A gente tem que preocupar na dor da pessoa. Tudo bem. Eu tenho obrigação de saber o que é uma Smart City e saber o que, que isso vai repercutir o arroz e feijão dele. Ele não. Eu não tenho essa pretensão. Eu tenho a pretensão que ele tenha arroz e feijão no prato dele. A população, ela sempre tem que ser chamada a participar das decisões. Eu sempre acho que o início de uma boa comunidade é uma participação o máximo possível. E que os gestores procurem esclarecer, é como quando se está dando uma aula. A comunidade é a mesma coisa. Os gestores, eles vão ter que agir como professores. Porque nunca o nível educacional de toda a população, em qualquer lugar do mundo, vai ser o mesmo. Será que as ideias dos órgãos públicos e da população convergem entre si ou estão em sintonia? Para que a informação chegue a todas as classes, é necessário a escuta e a participação. Os fatores que envolvem pela ser uma cidade inteligente, que seria? Eu acho que já a cidadania do povo, né? Manter a cidade limpa, gerar trabalho, né? Nível menos de violência. Segurança, precisa ter lazer, segurança, lazer, evento e precisa ter conexão com o povo, né? De iluminação, de essa parte de câmera, de transporte, de segurança, que seja isso. Quando você fala em cidade inteligente, hoje se fala muito de inteligência artificial e tudo mais, mas nós temos que entender o seguinte. Uma cidade é o lugar onde as pessoas moram. É o ambiente, hoje por excelência, onde a maior parte da população humana mora. E fazer com que elas morem bem, tenham um mínimo de dignidade, esse é que tem que ser o objetivo de qualquer cidade. E, no final, nós sempre temos que ter um ganho para a sociedade. Quer dizer, uma obra, uma ação pública ou uma ação particular, se não trouxer um ganho para a sociedade, isso não vai representar nada. Então, quando se entrou justamente nessa questão de cidades e comunidades sustentáveis, quando se fala, na verdade, de cidades inteligentes, elas têm que ser isso. Você vê que a BNT... ela primeiro criou uma comissão, é a CE 268. É o órgão que, por definição, pela legislação, elabora as normas brasileiras. E que hoje vocês veem que essa é uma norma que ela aparece a BNT ISO, quer dizer que ela também é certificada internacionalmente. Quando a BNT identifica uma demanda ou é demandada, então ela faz primeiro um estudo se o assunto é pertinente, se está dentro das atribuições dela. E aí procura os especialistas que podem colaborar nessa elaboração de normas ou de métodos. Então, para isso, nós já temos algumas comissões. A governança corporativa é baseada em certificados, em auditorias. Então a gente foi buscar uma forma de também trazer isso para a prefeitura. Você perguntar para mim assim, quem é o auditor Pindo, eu não sei nenhum nome do auditor. Porque a BNT passa para a equipe lá, e a equipe não tem contato nenhum comigo, conheço, não sei quem é. Ela verifica as evidências. E aí tem algumas questões assim, diferença de diagnóstico e evidência, de auditoria. O processo de análise para uma cidade se tornar inteligente segue de acordo com 3 normas ISO. A 120 refere-se à qualidade de vida e sustentabilidade. A 122, à tecnologia. E a 123, à capacidade de prevenção e ação diante de desastres naturais e à economia da cidade, chamado de resiliência. Hoje a gente gasta 440 com 1.400 câmeras.
A gente até aditivou para implementar mais, mas só para a medida de comparação. E à medida que nós fizemos isso, a gente começou a enxergar que nós estávamos capacitados a ter um título de cidade inteligente. Só que o cidade inteligente é uma coisa que tem... Você procura o que é cidade inteligente e vão surgir N definições. Na dúvida, a gente está fazendo todas. E também é só pegar na própria mídia, né? Então, os feitos, né? As pessoas que foram apreendidas aí por delitos. Ou, melhor, o índice de criminalidade. Pode comparar o índice de criminalidade de Pindamonhangaba com os demais da região. Vai ver que é um dos melhores. Então, isso tem trazido essa sensação de segurança. Como é a segurança no bairro do senhor? Péssima. Péssima. O que acontece lá? Muito ladrão lá. Toda, praticamente todos os bairros, né? É só na cidade que tem mais policiamento. Só na cidade. Normalmente aí é que o pessoal dá uma perdida, porque acha que cidade inteligente é aquela que é só a conectividade. Não é. É como ela usa os próprios recursos, certo? Então, uma cidade inteligente, ela sabe utilizar a sua água e se tem desperdício ou não. Ah, curiosamente, atualmente se reclama menos da conectividade via internet do que de água e energia elétrica. Pelo que eu, esses 30 anos de vida que eu tenho, tudo que eu vi hoje, agora eu pilotando, tendo minha moto, tendo minha independência e tal, mas evoluiu bem. Eu acho que não vai evoluir muito mais do que a gente já está aqui. É uma cidade pequena, uma cidade do interior, uma cidade que ainda não, graças a Deus, não tem muita violência, então... Mas eu acho que de evolução de tecnologia, tudo é possível, porque só está melhorando, evoluindo. Mas acho que Pinda não vai passar muito disso que a gente já está vendo aqui, desse centrinho, dessas coisas, diferente de outras cidades do Vale, tipo São José, que cada vez mais cresce. Eu acho que o povo de Pinda não quer muito que cresça, quer manter essa sintonia, esse cuidado de ficar só a gente aqui. Eu acho que é isso. Então, assim, o novo sempre causa medo. O novo sempre causa medo. Então, quando a gente fala de cultura, basicamente é isso. Essa resistência ao novo. Implementar novas formas de se fazer. Porque o principal problema da gestão pública é a fala. Nessa questão é que muitas vezes a pessoa não fala nem... Ah, não, tô fazendo o meu aqui, né? Posso ser mandado embora mesmo? O fato é que passou o vendaval aqui, muitas casas são descobertas. E é culpa do prefeito? O prefeito faz chuva? O prefeito faz vento? Não. Mas ele tem que estar preparado e prever que isso vai acontecer. Então a gente espalhou os sensores pela cidade para ter essas informações e alertar a população. Até mesmo para tomar um cuidado com a saúde. Chove, acaba a luz. Chove, acaba a água. Parece que acaba tudo. Ou venta, ou a maré enche. Qual é a capacidade da cidade de resistir a isso? E é muito interessante, antigamente a gente chamava isso de vulnerabilidade do sistema. Será que é para quando chove e todo ano chove acontecer isso? Ou nós deveríamos estar preparados para isso? Cidades inteligentes realmente resolvem todos os dilemas da população? A resposta não é a mudança cultural, mas sim a comunicação com a finalidade de preservar culturas, grupos e resolver problemas sociais. A população deve participar dessas mudanças com a finalidade de realmente serem representadas.